O mar. Na expressão profunda e viva das forças da natureza, eis que o mar a tudo excede em formosura e grandeza. Nos seus abismos trabalham milhões de laboratórios, de onde nascem para a vida as larvas e os infusórios. As almas se modificam, renova-se o esforço humano, mas é sempre inalterada a oficina do oceano. Desde os primórdios do tempo de sua edificação, a sua finalidade é a força da criação. Foi nas águas generosas de seu seio almo e fecundo que alcançaram nascimento as formas de todo o mundo. Depois de sagrar a vida, eis que opera em todo o dia, fazendo as nuvens da chuva que alenta, renova e cria. Deus concedeu-lhe a grandeza de ser profundo e inviolável, protegendo-lhe a missão do equilíbrio inalterável. Com a sua dominação esplêndida e solitária, é fator de ordem perfeita de toda a lei planetária. É o testemunho fiel de Deus em nossa existência, dando o ensino da equidade que nasce da providência. Mas se pode demonstrar tão grande revelação, é que é o lugar onde os homens não podem meter a mão. Cartilha da Natureza, de Chico Xavier.